Uma tempestade acompanhou Keyrison em 2010. O atacante não conseguiu se firmar no Santos e amargou na reserva da equipe. Acho que é você continuar trabalhando, sabendo seu potencial, estar sempre focado, acho que caminhando, dando é isso. E graças a Deus tive a oportunidade de fazer uma pré-temporada, acho que isso é importante também. Tenho certeza que 2011 vai ser diferente. Como a chuva não para de cair em Santos, o K9 continua treinando. Este começo de temporada é o mais importante para que ele reencontre sua forma física ideal. A pré-temporada para mim foi muito importante, para que eu pudesse me recuperar, né, totalmente, né, fisicamente também. E isso está me ajudando bastante, então acho que isso está sendo interessante para que eu possa, nos coletivos, depois nas partidas, eu possa estar mais solto e podendo mostrar o futebol. Keyrison deve formar o trio de ataque na partida contra o Linense, junto com Maicon Leite e Zé Eduardo. O técnico Adilson Batista tem gastado a voz para colocar o trio no caminho certo. Eu acho que isso é importante ouvir, principalmente o seu treinador. Eu sempre procurei estar de ouvidos abertos e a cada dia eu venho aprendendo. Acho que todo momento, mesmo quando eu for artilheiro da Copa do Mundo, você vai ter que estar ouvindo o seu treinador para que você possa sempre estar corrigindo. Para o K9, basta o brilho do sol. Eu nem penso ser a grande estrela, eu espero que o Santos seja a grande estrela, a equipe toda, né? Que sendo a equipe do Santos, para mim vai ser muito, eu vou ser muito feliz.